Anteriormente, em Halo Infinite. Descobrimos agora que a Infinity sumiu. O anel se foi. Ninguém sabe pra onde. Construímos esse lugar escondido pra treinar a próxima geração de Spartans. Não vai ser fácil, mas eu acredito em você. São inimigos. São lobos. Voltando da caçada. Conexão neural corrompida, senhora. Vou retirar o chip. Não! Se fizer isso, ele morre. E perderemos tudo pelo que ele arriscou a própria vida. Eklund, o que será que o Spartan Jean colocou dentro da cabeça dele? Quem ousa enjaular o poderoso Iratus? Vou esmagar seus corpos e devorar seus restos. Temos que tirar essa coisa dele. Como? Com cuidado. E aí a gente vai fazer ele contar tudo o que sabe. Conexão neural corrompida! Eklund, o que será que o Spartan Jean colocou dentro da cabeça dele? Uma IA dos banidos. A primeira que eu já vi. Por quê? Por que aqui? O que você se recusa a ver? Não há nada que você me mostre que eu já não tenha visto mil vezes. Exceto a verdade. Pode entrar. Eu te desafio. Eu disse para irem à noite pelo ar. Seria diferente. Seria. Mas há muito mais pra ver. Sinto cheiro de medo. Que decepção. Aqui não! Eu não vou deixar você ir mais longe. Ah, aí está o espírito Spartan. Maravilha! Mas, no final, foi inútil. Você não sabe de nada. Sei que você é um tolo. Porque a verdade é a seguinte. Sempre acaba exatamente do mesmo jeito. Morte. Pra você. E triunfo pra mim!
We'll be right back.
Thank you.
Ele viu memórias que eu não contei pra ninguém. Detalhes que eu queria esquecer. Jim, aquele deserto ficou no passado. Você não tinha como salvá-los. Morte pra você e triunfo pra mim. Que merda isso quer dizer? Que eu sou sua amiga. E não aquela coisa na sua cabeça. Ah, é? Essa é a pessoa de quem eu falei. O novo membro da tropa. Fica calmo aí. Esse lobo salvou a sua vida. Fala pra Agrina que eu tô bem. E que a minha cabeça tá boa como sempre. É exatamente aí que mora o perigo. Você põe uma IA banida na sua matriz neural e todo mundo surta. Olha. Eu não sei agradecer. Então, toma. O coice é forte, mas não decepciona. Sabia que eu também treinei por aqui? Esse lugar é velho, que nem eu. O Iratus não ligava pra mim. Só pra onde eu podia ir. Atire bem e venha me ver. Esse lugar também guarda memórias. Ajuda? O escritório da inteligência naval adora enterrar segredos. Te vejo lá no fundo. Oni construiu esse lugar no início da guerra contra o Covenant. É confidencial. Magia do mal da seção 3. Eu tava aqui, naquela época. Foi onde consegui a minha primeira armadura. Igualzinha a essa. E se eu sei desse lugar, o Irato sabia. Ela tá certa. Talvez seja a hora de seguir em frente. Mas há muito mais pra ver. Toda a história do programa Spartan. Suas fraquezas e fracassos. E agora, tudo isso pertence aos bandidos.
Bola Maluca. Você pontua. Quanto mais tempo você fica com o crânio, mais você pontua. Tá na minha mira. Imortal? Eu não entendi isso. Descanso imortal. Inimigo ali. Nossa senhora, cara. Matar. Super escudo chegando. Cadê minha arma, caralho? O inimigo está com a bola. Super escudo disponível. Nossa senhora, aí não dá não, né, Microsoft? Caramba, cara. Descanso imortal. Nossa, não lembro o que tem que arrumar esses controles, cara. Nossa senhora. Nós estamos com a bola. Carregador aliado, a partir. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. Consegue ser pior que o... Um aliado abateu. Será que isso é pior que o... Nossa, consegui matar um, cara. Aí. O inimigo está com a bola. Super escudo disponível. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. Toca no batido. Jesus Cristo.
faz alguma coisa, isso aí não dá não. Desanima. Tem que dar milhões de tiros. O cara te dá um tiro e... É bom, o jogo é bonito. É bom. Tá virando jogos de ordem. Carregador inimigo abatido. Nós estamos com a bola. Fica perto dos amiguinhos aqui, sabe? Olha o jogador. Aquele de ter divisa, tu tem que dar milhões de... Nossa senhora. Carregador aliado abatido. Escudo chegando. O inimigo está com a bola. O inimigo está com uma bola. Bola derrubada. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. A bola tá lá embaixo, caralho. Ixi. Ah, oh. Não. Cuidar aqui onde pisa. Um aliado abateu o carregador. Nós estamos com a bola. Mais um eliminado. Onde esses tiros, caramba? Ai, não posso errar. Ah, eu não gostei dos controles, mas é bom, jogo é bom. Bola chegando. Estamos com essa no gol. Estamos é com a bola. Bola derrubada. Caralho. Eita. Tango se aproximando. Nós estamos com a bola. Olha, olha essa arma, que legal. Olha, o que eles vão fazer lá? Vamos lá. Essa mãe ainda que os caras têm. Super escudo chegando. Bola derrubada. É só isso que eu acho que esqueci. O inimigo está com a bola. Aqui.
Carregador aliado abatido. Super escudo disponível. Olha. Por que eu perco isso aqui? Isso aqui eu não entendo. Escudos inimigos. Bola derrubada. Olha, duas. Ah, dá pra fazer isso também aqui? Nós estamos com a bola. Deu duas conquistas ali. É? Olha, duas conquistas, tá bom. Ah, vamos ver. Chat. Deixa eu configurar aqui o chat. Amanda. Quem que é? Seguiu, amor. Amor, segui. Vai querer mais umas? Ou quer já pra depois? Hã? Que? Depois. Quem que tá me chamando? E aí, Krainsky? Como é que tá? Tô ouvindo. Tá brincando? Eu vou ver agora. Deixa eu só fazer um negócio aqui.
Cara, não consigo ver. Aqui, ó, painel de controle. Eu tô pegando a Twitch aqui. Eu tô jogando o Halo Infinite. Tá, e tá meio desgramado, cara. Deixa eu ver se eu tenho, deixa eu sair aqui dessa. E tá bom, cara. Vixe. É? Tá, vamos ver, eu vou no Krainsky, BF-42, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui se eu seguisse. Manda um convite desse jogo aí pra mim. Ah, tu mandou já, tu mandou. Mandou. Nossa, 84 GB, homem.
Aí eu botei abaixar ele. E o... E o Fox que eu não vi mais, homem? A tomar no cu dele com FIFA. Nada, cara. Os caras não falaram nada ainda.
Dizem que tava ruim pra caramba esse jogo. Por isso que eu nem baixei. Sim. Sniper tem. E a gente tem. Meu Deus do céu. Nossa, 0% ainda. Eita. Zero por cento ainda.
Jesus, socorro. Tempo! Vai para as escadas. Gas, e aí? 07, alvo encurralado, andar 46. Copiado, tamo indo até você. Eu tava no Halo Infinite, aí eu fui pro Mordor, a campanha que eu acho bem legal. Cara, eles vêm para as escadas, mas onde é essa escada? Vamos para as escadas. Tá, mas onde é, cara? Vamos para as escadas, vamos para as escadas, vamos procurar essas escadas aí. Por aqui, sargento, comigo. Tá, mas onde tá, cara? Mas aí identifica o Hassan. A gente precisa do controle. Deixa pra mim. Tô jogando o Mordor. Vai, cara. Abre aí. Eita. Galera toda caiu aqui. Que rápido que é. Nossa,
Eu vi um colega levar um tiro na cabeça. Você tá bem? Tô bem. Vai, você consegue. Chop, vamos lá. Watcher, o Hassan tá com o controle do míssil. Tamo atrás dele. Copiado. O míssil tá indo em direção a DC. A gente não tem muito tempo pra desviar ele. Vai dar certo. Vai logo, sargento. O Hassan tá no último elevador. Pula pro outro e tenta chegar nele. Jesus. Ixi, perdi a arma. Esse aí não vai aguentar. Pula agora. Uau, onde, cara? Você vai morrer! Merda! Nossa! Você vai morrer! Merda! Sou, qual a situação? Andar em reforma. Controle assegurado. Perdi minha arma. Copiado. Fica escondido. Estou passando para Watcher 1. Soap, o míssil foi lançado, então você vai ter que detonar ele daí. Eu não sei fazer isso. Tá, tô pronto. Merda. O alvo é DC. Espera. Pronto, vamos de novo. Coordenadas 38, 77, negativo. É o Pentágono. Ele quer pegar o Shepard. Não, o Shepard não tá lá. Sim, mas tem 30 mil pessoas que ainda estão. Termina isso. Ok, eu tô pronto. Sargento, primeiro ativa o modo de diagnóstico. Aperta limpar e modo ao mesmo tempo. Ah, limpar e modo ao mesmo tempo. Consegui. Agora o controle manual. Você deve estar vendo quatro colunas com dados. Me diz o que tem na linha 2, coluna 3. Linha 2, coluna 3. Esperem. Tá, o que é que eu faço? Soap, o que tem na terceira coluna e segunda linha? Pronto, vamos lá. Sargento, linha 2, coluna 3, o que tá escrito? Porcentagem, eco, Sierra, Papa. Funcionou. Agora aperta a esquerda e limpar pro controle manual. Merda! Deu certo. Copiado, se protege. O próximo passo vai fazer barulho. Sai! Ah, que bosta! O que tem na terceira coluna e segunda linha? Pronto, vamos lá. Sargento, linha 2, coluna 3. O que tá escrito? Eco, Sierra. Ah. O que tem na terceira coluna e segunda linha? Vai para um lugar seguro e abre o controle. Estamos sem tempo. Pronto, vamos lá. Sargento, linha 2, coluna 3. O que tá escrito? Sierra, Papa. Funcionou. Agora aperta a esquerda e limpar pro controle manual. Deu certo. Copiado, se protege. O próximo passo vai fazer barulho. Vamos lá. Último passo. Aperta a link quando a luz estiver na posição 4. Deu certo. Sai. Copiado, se protege. O próximo passo vai fazer barulho. Ai, que bosta. Eita. Deu certo. Saindo. Copiado, se protege. O próximo passo vai fazer barulho. Sargento, os mísseis estão na metade do caminho. Você tem que terminar a sequência. Eu falei que a sua nação ia sangrar. Ok, eu tô pronto. Vamos lá. Último passo. Aperta a link quando a luz estiver na posição 4. Detonado. Entendido. A força aérea vai confirmar. Obrigada, sargento. De nada. É um prazer trabalhar com você, Laswell. Cadê o Hassan? Ele não tá sozinho. Tem guarda Stark. Deu certo.
copiado. Se protege. O próximo passo vai fazer barulho. Sargento, os mísseis estão na metade do caminho. Você tem que terminar a sequência. Sargento, você tem que ser rápido. A gente só tem uns minutos. Só isso. Tá, tô pronto. Vamos lá. Último passo. Aperta a link quando a luz estiver na posição 4. Detonado. Entendido. A Força Aérea vai confirmar. Obrigada, sargento. De nada. É um prazer trabalhar com você, Laswell. Cadê o Hassan? Ele não tá sozinho. Tem guardas da aqui com ele. Eu vou tentar matar todos eles. E aí eu vou atrás dele. Desligo. Puta que pariu. Bom demais, Sony. Agora, a parte difícil. Essa era a parte difícil, tenente. Será que era? Você tem que sobreviver, lidar com os guardas e matar o Hassan. Eu só preciso de uma arma. Faz uma. Como nos velhos tempos, né? Parece que foi ontem. E foi ontem. Químicos. Usa pra fazer armadilha. Achei fita. Ser aqui. Armadilhas de fumaça, você lembra, né? Achei fita aqui. Vocês são os maiores terroristas do mundo! E agora vocês aterrorizam a si mesmo, né, bichinhola? Achei uma vela. Faz armadilhas de fumaça. Peguei fita. Posso fazer uma bomba de fumaça. Joga isso no guarda e faz o que precisar pra matar ele. Achei produtos químicos. Posso fazer uma armadilha de gás. Coloque em algum lugar e faz eles caírem nela.
Traidor sem glória, soldado. Hã? Tá, que pariu. Uma dessas caixas de ferramentas. Cuidado, Tony. Isso faz barulho. Enfim, daqui. Dá pra fazer uma bomba de fumaça. Joga isso nele e parte pra cima. Thank you.
Achei fita. Posso fazer uma alavanca agora. Achei uma ratoeira. Químicos e fita. Dá pra fazer uma armadilha de gás. Tem uma vela aqui. Faz armadilhas de fumaça. Bem na hora que eu consigo o estilete. Peguei uns químicos. É bom pra armadilhas. Guerra é enganação. Isso é fácil de enganar. Não, Sergine Halleck. Consegui atordoar um. Não ataca até se achou uma arma. O Ocidente vai pagar com sangue. Seu sangue. Peguei fita. Dá pra fazer uma armadilha de gás. Joga por aí. Sim, tá abaixando. Não sei se eu vou jogar hoje. Sua morte.
achei uns químicos aqui. Serve pra armadilha. Achei uma ratoeira. Serve pra fazer uma armadilha de gás. Coloque em algum lugar e faz eles caírem nela. Atordoei um! Antes de atacar, você precisa de uma arma, sargento. Posso fazer uma armadilha de gás. Joga por aí e atrai eles até ela. فرجيني حالك. Estilete aqui. Isso vai ajudar. Você tá enfrentando a Kes com blindagem. É melhor atordoar eles antes de tentar matar. Consegui atordoar um. Usa a faca. Acerta ele agora. Eu falei que sua nação ia pegar fogo. Você acha que pode me parar? Ghost, soube. Cuida da janela.
gente não tá atacando. A gente tá invadindo. Você matou o Sop. Tiro perfeito, tenente. Graças a você, sargento. Todas as estações. O Hassan tá morto. A informação é que uma queda de energia é a causa da explosão no centro de Chicago ontem à noite, devido a ventos fortes que deixaram milhares de cidadãos no escuro. A rede elétrica deve ser restaurada esta noite. Nossa, que curtinha essa campanha do Call of Duty, cara. Eu sou criativa. Dá pra anotar. Aqui, Irã. Cartéis, a Rússia. Shepard. Cheryl. Então, eu tô jogando ele. A gente falhou. Eles tinham vantagem. Um brinde a fazer justiça. Algum sinal do Shepard? Ele sumiu do mapa. A gente acha ele. Temos um alvo maior. Eu dei uma pesquisada sobre os russos. Você não desiste mesmo, hein? Ultranacionalistas emboscaram o comboio, John. Kate, chega disso. Não. Não chega. Tem gente nova na jogada. Quem? Eu não sei o nome. Mas eu sei. É, deixa eu ver como é que tá aqui. Tá baixando. 15. Quem é ele? Makarov. Makarov. Ah, a mulher faz isso mesmo. Beleza. Ixi, eu tava procurando também, cara. E tava testando. Essa semana passei já, a semana inteira testando. Eu gosto das campanhas do BF. Наш самолет завершил набор высоты. Вы можете расстегнуть ремни.
Сейчас вам будет подан обед. Горячее вы можете выбрать в меню. Карни, франго, пеши, сеньор. Салата, por favor. Sim. Eita! Aí, ó. Não, eu nem cheguei a baixar ele, porque disseram pra mim que era uma merda, aí eu disse, ai, nem vou. Sim. El tiempo se acabó. No importa si no crees. Es fácil ver que el mundo es una bomba terminal. El mundo es una bomba terminal. Ya cálmate. Hay que avanzar. Eu não gostei muito do... Ah, tá. Entendi. Yeah.
Eu vou dar uma saída ligeirinha e já volto aí. Valeu. Ô Tati, tranca o café aí. Hello, hello! Bom, quem que tá aí? Acabou. E aí, Robson? Tá ouvindo? Só, peraí, deixa eu... terminar a transmissão, queria falar com você.